CrossFit Games Open Workout 19.1 is as many repetitions as possible in 15 minutes of 19 wall ball shots and 19 calories on the rower. Your score is the total number of repetitions completed in the 15 minutes. For the official movement standards, as well as information about scaled, masters, and teenagers divisions, download the 19.1 scorecard and workout description from games.crossfit.com. Inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa as notificações para receber todas as informações. 10 segundos no relógio! Prepara, relógio lá no ar, 10 segundos no relógio, galera, conta comigo! 3, 2, 1, valendo! Em 15 minutos, o máximo de rounds possíveis de 19 ovos. Todos os atletas já entram. Zanderon é o primeiro atleta a subir no remo, junto com Chiquinho e Pablo também já chegou. Agora vamos ficar de olho nas calorias do remo agora. Os atletas fazendo aí mais ou menos a mesma sequência, as mesmas calorias. É um WOD longo de 15 minutos.
Chiquinho com 8 calorias no remo, Anderão com 17 calorias e Pablo Chalfun com, fechou, 19, abrindo mais um round. Anderon voltando também, Pablo já tem 5 reps na frente do Algol. Torcida, vamos agitar aí! Faz barulho pros nossos atletas! Anderon já na série de Algol, Pablo Chalfun vai sair do Algol, Chiquinho chegou agora no Algol. Bateria é o atleta Pablo Chalfun.
Ele que é da CrossFit Valente, lá no Rio de Janeiro. Cadê a galera da Valente aí, ó? Pablo Chalfun fechando o Rema, oitavo round. Já de volta, sem parar. Ele que esteve ano passado no CrossFit Games, representando o nosso país na categoria principal, na elite do Games. Atleta, 5 minutos. Anderon Primo vai sair do remo para abrir mais um round, seu oitavo. Galera, faz barulho para eles! Pablo Chalfun voltou pro remo, abrindo uma boa vantagem nesse workout. Anderon começando agora sua série de overall. Pablo já de volta no remo, 4 minutos e meio. Pablo Chalfun vai completar o sétimo round. Já já em alguns instantes vai abrir o oitavo round. Atletas, 4 minutos. Chalfun se aproximando de completar suas calorias no remo, vai abrir o oitavo round desse workout. 3 minutos e meio, atletas, 3 minutos e meio. Pablo Chalfun, oitavo round. Cadê a galera? Vamos incentivar. Faltando apenas 3 minutos agora no relógio. Pablo no seu oitavo round, Anderon se aproximando de completar o seu sétimo round. 3 minutos. E ele não para, não para, vai fechar mais um round, faltando 2 minutos e 50. Aproximando do oitavo round para completar o seu oitavo round. 2 minutos e meio. Regina, cadê vocês? Faz barulho, 2 minutos. Anderon Primo na sua série de wall ball, acelerando agora no wall ball. Acelerando o wall ball. Faltando 2 minutos agora, Pablo Chalfun vai completar mais um round. É o oitavo round. E a torcida pede! Cadê a torcida do Anderon? 1 minuto e 45, atletas. Pablo Chalfun vai vir para o nono round. Faltando 1 minuto e meio. Respire, pai. Pablo Chalfun abrindo agora o seu nono round. Ele que lidera esse 19.1 aqui da Saurus. Faltando 1 minuto e 15. 1 minuto e 15. Vai fechar, dá tempo, não dá? Acelera que dá tempo. Vai fechar. Atleta, 55 segundos. Pablo Chalfun voltando para o remo. 40 segundos, atletas. Anderon vai abrir mais um round, mas quem lidera é Pablo Chalfun, faltando 30 segundos.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tempo! Bom, galera, vamos começar então. Vamos falar um pouquinho sobre esse workout, sobre todas as novidades, né, que vão seguir esse ano. Chiquinho, aproveitando que você está aqui do meu lado, eu queria que você comentasse sobre o BCC, esse evento sancionado da CrossFit que vai ser aqui no Brasil. Pessoal, imagina que eu acompanho a evolução do CrossFit no Brasil desde 2012. O meu primeiro 12.1, 7 minutos de burpee. Caramba, 7 minutos. E eu vi essa evolução ano após ano. Eu vi a evolução do Open. Eu vi a evolução que você tinha que fazer dentro do seu box. Depois eu vi a evolução, não era mais Latin America, era South America. Depois retornou Latin America. E agora dividiram. Agora cada participante de um país que tem uma CrossFit oficial vai poder ter o seu representante. Isso é evolução. Algumas pessoas torcem o nariz para mudanças, mas imagina o número de atletas a mais que vão participar. Imagina o crescimento do nosso esporte. E a gente ter uma competição no Brasil, onde a gente vai trazer os atletas não somente internacionais, mas os melhores do Brasil, que já tem o Pablo, que já foi pro Mundial. O Anderon, que bateu o pessoal do Mundial lá na prova da África. A gente tá chegando, pessoal. Estamos chegando. Aê, galera, pode aplaudir aqui, pessoal.